Alexandrina, tu vai sentar onde? Aqui. Isso, eu acho que é uma boa mesmo. Eu tô linda hoje, gente. Desligar esse trem. Nossa, olha a sujeira da mesa. Mas não vai aparecer. Ah, tá. Acho que não. Ah, tá. Espero que não. Alexandrina. Oi. Então, a pedido dos fãs, né? Tanto seus como do Valdomiro, os meus eu não sei. Tem. Nós vamos entrevistar aquele que vive ao lado da baiana que está fazendo tanto sucesso. Então nós vamos fazer umas perguntinhas mais, né? Sei. Pra aprofundar, pra saber os mistérios, o que está por trás. Sei. E o que você acha dessa nossa entrevista? Tá bom. Pode fazer? Pode perguntar. Então pode. A senhora assina um documento dizendo que a senhora está de acordo. Ah, tá bom. Que a senhora não vai reclamar. A senhora não vai reclamar depois. Depois do estrago feito, tá não, bom? Não, tá bom. Então, tá bom. Não coisa não. Então vou coisar aqui, vai. Coisa aí. Vou coisar nós aqui agora. Não. Vamos lá. Ó, o Valdomiro até botou um chapéuzinho, né? Vai ficar mais bonito? Nossa, tá de chapéu também. Ficar mais bonito, né? Porque ele, mais bonito? Ele já é, né? Será que melhora? Hoje é quanto do mês? Hoje? É 26. 26. Não fale. É pós-natal. Por quê, Alexandre? Não, porque é amanhã que é o aniversário do Valdomiro. Amanhã é o aniversário dele? É, amanhã é meu aniversário. Ah, amanhã é dia 27, seu aniversário? É, pode ficar bem à vontade, viu, pessoal? Então, Valdomiro, esse é o meu presente de aniversário pra você. É. Depois eu vou fazer um DVD, você pode imprimir e começar a vender pras pessoas. Vender o quê? O DVD, porque elas vão querer comprar, ué. Vão querer saber da vida do Valdomiro. Olha o Chico, cara. É, Valdomiro, quem quer querer comprar assunto da minha vida? Não sei. Você vive junto com a baiana, você vai revelar certas coisas que nunca foram reveladas. Se eu fosse uma celebridade, tudo bem, né? Bom, você vive ao lado da celebridade. Eu não tenho biografia nenhuma, não sou Roberto Carlos, não sou ninguém, pô. Mas quem sabe, o Roberto Carlos também começou incógnito, ninguém sabia quem ele era, né? Ao contrário, ele não gosta que fala, foi processado, viu? Ah, é? Quem fala dele? Não, quem quis falar alguma coisa sobre ele. Não, mas agora é você que vai falar sobre você, né? Né, vamos? Vamos, anda logo, essa lentidão aí. Chega lá. O que você quer saber? Valdomiro, limitado, hein? Seu nome completo, por favor. Valdomiro da Silva Vieira. Valdomiro nasceu onde, Valdomiro? Eu nasci em Taubaté em 1964, 27 de dezembro de 1964. É. Como que era o lugar que você cresceu? Você cresceu no mesmo lugar que você nasceu ou não? É, eu nasci em Taubaté com 2 anos de vida, mais ou menos. É. Aí eu fui lá, eu fui antes de São Luís do Paraitinga, né? Mas peraí, você nasceu no hospital ou nasceu na cidade? Eu nasci em casa mesmo. Nasceu em casa? É. Assim, cara, minha mãe foi parto normal. Parto normal, foi. Nasceu. Teve parteira, alguma coisa? Teve parteira? Teve. Isso, então, dentro da cidade de Taubaté? Dentro da cidade de Taubaté. Tá certo. Aí depois, você morou lá 2 anos, esse lugar? É, mais ou menos 2 anos. E aí vocês foram pra roça? É. Aí eu fui morar num bairro chamado Carapeba, perto do Carapeba. Uhum. É, antes de São Luís do Paraitinga. E de lá, mais ou menos com 5 anos, mais ou menos. Daí eu fui para Redenção da Serra. Tá. É. Aí fiquei até meus 18 anos lá em Redenção da Serra. Tá. E isso aí? Isso que você falou, de 2 a 5, né? E de 5 a 18? É. Era tudo roça? Roça. Tudo roça. O que, que seus pais faziam na roça? Ah, meu pai era funcionário público, né? Meu pai era funcionário do DR, Departamento de Estrada de Rodagem, né? Ah, tá. Mesmo quando vocês moravam em Taubaté, mesmo, todo esse tempo era funcionário do DR? Ele aposentou no DR, entrou no DR e aposentou. O que, que ele fazia? Ah, meu pai trabalhava com negócio de construção de ponte, era operador, fazia um punhado de coisa. Tá, mas e assim, daqueles que pegam na enxada, fica limpando a estrada? Também, fazia também. Isso também, é. Fazia tudo, meu pai fazia tudo. Tudo que tinha relação com conservar a estrada era o seu pai que estava lá? Exatamente, Mas então, vocês foram morar na roça por quê? É porque na época, toda casa de beira, de estrada, de rodagem, né? O DR fornecia para o próprio funcionário morar. Ah, então o DR que fornecia a casa. É, é uma faixa do DR, né? Uhum. Inclusive qualquer um podia ir lá limpar a beira da estrada, a faixa que estava dentro do DR, e plantava, não tinha problema algum.
Tá. E seus pais plantavam ou não? Meu pai plantava. Mesmo trabalhando durante o dia no DR, ele plantava? Plantava. Nas horas de folga dele, pegava todo mundo e cultivava a terra e fazia plantio. Quem que era todo mundo? Ah, sim, a família, né? Ah. A família nossa. Ah, a gente era 9 irmãos, né? 9? Alguém tem que passar a mão na enxada e plantar pra comer, né? Uhum. Mas sua mãe plantava também? A minha mãe também, minha mãe pegava junto com nós. E você era que número dos irmãos? Eu acho que eu sou o número 5. Número 5, então você tá bem no meio ali. É, no meio, é. Meio dos irmãos. É. Então você tinha irmão mais velho e irmão mais novo. Eu tenho irmão mais novo e tenho irmã mais velha. 5 mulheres e 4 homens. 5 mulheres e 4 homens. É. E o que você fazia quando você era criança, você lembra? Ah, cara, eu ajudava bastante meu pai, que era na roça. Pequenininho? É. 10 anos, meu filho, já levantava de manhã cedo e já ia limpar mangueiro. Meu pai tinha vaca de leite, né? Ah, seu pai tinha vaca? Tinha, meu pai tinha vaca de leite. Tinha um gado falhado que era para engorda. Sei. Tinha bastante porco, criação de porco. Mas na terra dele ou era dos outros? Não, na faixa do DR, né? Tudo na faixa do DR? Tudo na faixa do DR. Meu pai tinha. Olha só. Ele cercava com arame farpado, tudo bonitinho? É, tudo cercado. Os porcos tudo presos, né? De chiqueiro. Uhum. E o gadozinho que ele tinha também... Já, o gado já era num terreno que ele alugava, né? Ah, tá bom. É, essa é a parte. Já alugava. Uhum. É. E o resto era assim mesmo, dentro da faixa de DR, que ele criava galinha, criava porco. É. Mas me fala uma coisa, quando eu perguntei o que você fazia quando criança, eu imaginei que você brincava com seus irmãos, com as suas irmãs. A gente tinha hora de brincadeira, tudo tinha hora, né? Sua hora certa, meu pai era muito exigente, né? Brincar, brincar, vamos trabalhar, vamos trabalhar, vamos pra escola, vamos pra escola. Tá, mas ele não ficava o tempo inteiro em não, casa? Não, meu pai saía de manhã cedo, quando ele tava trabalhando por perto, né? Aham. Uhum. E só voltava de tarde. E mas quem que fiscalizava vocês nessa hora? A minha mãe. E o próprio irmão, o mais velho fiscalizava o mais novo. Era assim, era um conjunto, né? Tá. De ordem, né? E a hierarquia, como dizem, né? Tá certo. Aí aí quando meu pai não que às vezes meu pai trabalhava longe, por exemplo, de Redenção até Ubatuba, no trecho, né, que ele fazia. Era muito longe, então ele ficava acampado, ele ficava a semana toda, né? Aí então não tinha como comunicar, na época não tinha celular, e, né? Aí já passava o recado da minha mãe, ó, fique de olho nesses meninos. Administra aí, não dá mole não. Meu pai era assim. Uhum. Então, né, pegava junto. Colheita de café, que não que meu pai plantava café, né? Mas a gente pegava de um vizinho lá, de ameia, né? Pra colher café. A gente fazia todo esse serviço. Tá, mas você não me falou das brincadeiras ainda que você fazia com seus irmãos. A gente, na verdade, a gente não brincava muito não, viu? Você não lembra? Não, a gente não brincava muito não. Bolinha de gude, pião? Não, pipa, não. Pega, pega. Não, não? Não. A minha infância foi só mesmo dedicada ao trabalho, junto com a família, todo mundo junto. Meu pai detestava pipa, carrinho sim, nós nunca tivemos essas coisas não. Música. Minha irmã nunca brincou com boneca. Não. É. Nós gostávamos de um radinho. Ouvi um rádio. De pilha? É, rádio de pilha. Aquele pequenininho? Não, era um grandão, um sítio de madeira mesmo. Bicho é esquisito mesmo. Ah. E quando saiu aquela Sonata, né? Aquele discão desse tamanho, vinil, preto. Aí meu pai comprou um aparelho de som pra nós. Nossa senhora, era festa. Pra nós era só alegria. Uhum. Então a nossa infância, a minha infância, na verdade, não muita brincadeira não. Foi assim mesmo. Dedicado ao trabalho, junto com meu pai, agarrado mesmo junto, sabe? Uhum. Não tinha muito brincadeira. E a gente não esquentava a cabeça também, não. Vocês iam na escola? Ia na escola, tinha horário para ir para a escola, chegava da escola, tirava a roupa da escola, guardava e já ia caçar o que fazer. Almoçava, já ia o que fazer. Você tinha tarefa, né? Que às vezes tinha tarefa na escola, né? Uhum. Aí ia lá fazer tarefa e minha mãe já de olho para ver se não estava enrolando na tarefa para não querer ir. E pegar no pesado, terminava a tarefa, já ia correr atrás da minha mãe. Ela fiscalizava pra ver se vocês não estavam enrolando na tarefa. É. Pra fugir do trabalho. É. Então, nesse tempo, Valdomiro, o que você aprendeu assim? Você trabalhou tanto, né? Na roça, né? É. Tinha horta também, não? Nossa, tinha muito. Tinha horta e tinha roça. Nossa, tinha muita. Muita verdura, legumes, minha mãe plantava muito. O que você aprendeu nesse tempo? Conta aí pra nós. Eu aprendi assim, Chico. A gente era feliz e não sabia, né?
entendeu? É isso que eu aprendi. Porque hoje tá tão difícil as coisas, nossa, ainda mais com esse, né? Essa fase que a gente tá passando aí desses nossos governantes, né? Uhum. Então tá muito difícil. Eu sou um profissional, poxa, eu tenho que estar trabalhando, ganhando meu dinheiro, um bom dinheiro, dentro da minha profissão que eu tenho, né? E hoje não tenho uma terra para me plantar, para me mexer como antigamente eu tinha quando eu era pequeno, né? E eu não tenho um trabalho dentro da profissão que eu lutei tanto para me conseguir essa função que eu tenho hoje. E não tenho trabalho. Então eu aprendi que é o seguinte, eu era feliz e não sabia, né? Mesmo com toda a dificuldade. Você ficou até 18 anos, você falou, né? É, aí eu fui para São Paulo. Não, mas peraí, não acabou lá ainda não. É. Você nem falou como que era essa casa que vocês moravam lá em Carapeba, né? No Carapeba. Era casa de barro, de tepa. Uhum, vamos falar dessa casa então. É, era muito gostosa a casa, muito fresquinha. Chão de terra? Chão batido, mas todo limpinho, organizado. Barro branco passado nas paredes? É, fogão de lenha também, que nós tinha. Aliás, não tinha mais, mexia mais com fogão de lenha, né? Aquele gás. Gás demorou para chegar. Não, esquece o gás. Uhum. Eu tinha até medo de chegar perto do fogão de gás. Por causa do botijão. É, eu tinha medo de explodir aquele negócio. Uhum. Era um barato. Mas aí, Valdomiro, o que, que vocês comiam? Ah, nós tinha muita fartura, Chico. Uhum. É, nós tinha muita fartura. É, carne de vaca nem tanto. De vez em quando, meu pai criava gado, né? Aí meu pai ia lá matar. Abati um boizinho lá pra nós comer, né? Ah, pra vocês comer? É, só pro gasto. Mas não que bebia que... nada, não. Mas era muita carne, né? É. Aí nós salgava, né? Aí depois veio a geladeira. Meu pai conseguiu comprar a primeira geladeira nossa. Uhum. Aí tinha a geladeira. Mas antes a gente salgava a carne, entendeu? E pendurava assim, no... toda salgada. Tem uhum. bastante sal pra não pegar nenhum tipo de traça, né? E frango a gente tinha muito. Direto. Meu pai plantava milho, né? Então a gente tinha muita fartura de comida para as criações, né? Comia carne de lata do porco também, não? É. Minha mãe pegava, descarnava um porco quase que inteiro, todinho, e botava todo dentro de um tacho grandão, uhum. né? E a gente pegava e fritava aquilo lá e jogava com gordura tudo dentro do... temperada. Jogava dentro do... daqueles tambor que costuma usava pra armazenar leite para ir para cooperativa, né? Ah, era lá que vocês guardavam. É. Aí enchia dois, três tambores daquele lado, dependendo do tamanho do porco, né? Uhum. E a gente tinha carne o tempo todo. Carne não faltava. Né? E vocês comiam arroz ou mandioca ou fubá? Ah, nós comíamos bastante polenta, frango caipira. Tá, mas e arroz? Arroz, a gente tinha muito arroz também. Mas vocês plantavam arroz, não? Não, o arroz a gente não plantava. O arroz a gente... Porque o arroz tinha uma região bem úmida, né? Então lá não tinha muita região úmida. O arroz gosta de água, muita água, em pé dele o tempo todo. Mas feijão a gente tinha muito feijão, plantava muito feijão. Uhum. Então a gente tinha bastante fartura, eu não... fome eu não passei, nunca. Foi muito bom. E essa casa de barro tinha banheiro? Tinha banheiro, banheirinho. Com descarga. Era com descarga, Tinha descarga. Papel higiênico, bonitinho já. Era tudo muito bem limpinho. Uhum. Era assim, tudo muito simples, mas limpo. Muita higiene. Uhum. A minhas irmãs, a gente mesmo, nós, nome da família, né? Minha mãe, meu pai, a gente sempre cuidou muito da parte higiênica, né? Uhum. É velhinho, é rasgadinho, é feinho, mas é muito higiênico. Então a gente se cuidar muito disso aí. E quando ficava doente, o que que fazia, Valdomiro? Ia para o hospital ou tinha os remédios lá de casa? Não, eu mesmo nunca fui parar no hospital. Nem eu, nunca meus irmãos. A gente nunca era tudo remédio caseiro, minha mãe fazia. Você lembra algum que ela fazia, não? Ah, lembro bastante. Vai falando bastante. Aí. Bastante. Ah, chá de erva citreira, camomila, quando alguém tinha dor de dente, a minha mãe arrancava um mato lá, eu não me lembro agora que mato que é, arrancava a raiz dela, desse mato, e cozinhava a raiz e fazia gargarejo, desinflamava o dente, parava com a dor de dente. Mas era erva assim, baixinha? Era uma erva baixinha assim, uma ramadinha assim, pequenininha. Uhum. E tinha muito remédio, muito recurso. Sabugueiro usava? Você lembra disso, não?
Não me lembro, não me lembro dessa bugueira, não. Leite ferrado fazia, não? O nome do remédio de voltando, desculpa. O nome do remédio de contra dente. A infecção, para curar o dente, né? Era poalha. Poalha, muito bom. Que você até, lembra? Eu a raiz dele é amarga, amarga do nosso. É cheirosa a raiz, né? É, e uma, é o cheiro dela, cheiro é gostosa, bom, né? É poalha. É, você chama de poalha, que é o nome certo, mas o pessoal da roça chama de poaia. Poalha. Poalha. É, não, na roça eles falam poalha. Eu não sei falar o nome certo. Não, você fala o certo. É? É, poalha, tá certo, é. É, poalha. Seus pais chamavam de poalha. É. Aí tinha erva moura. O que, que é erva moura? Erva moura é bem parecido assim com um pé de pimenta. Dá umas frutinhas pretas, assim? É, frutinha preta e veneninho, as bolinhas. As bolinhas. É. Que pode comer até, é. Né? Aquilo lá é contra... Como se fala? Aquele negócio que dá no corpo da pessoa, assim, aquele... Cobreiro, não? Cobreiro, essas coisas. Aí você pegava aquela frutinha preta, assim, e cegava um lugar, assim, ó. Uhum. Aí lá, tranquilo. Sim. Mato chimango, você lembra de usar, não? Não lembro, não. Chico, isso aí não lembro. Uhum. Aí tem coisa que a gente vai esquecendo. Já, sim. Eu já vou fazer agora 53 anos, né? É. Aí vim pra cidade... Então a gente deixou certas coisas, lembrança, né? Pra trás. Mas você usa algumas coisas ainda, né? Por exemplo, o peixinho que você faz aqui. Sua avó fazia, né? Minha avó fazia, tem muita coisa. É. Muita coisa que a gente que lembra. O que você guarda hoje ainda, que você usa, que você lembra, que você... Por exemplo, picão você deve usar, né? Usa. Ou não? É, usava. O chá dele, né? É muito bom pra saúde também. E a... Boldo. Nossa, boldo é muito bom. Carqueja usava? Carqueja também. Carqueja é muito bom. Principalmente na cachaça, né? Nós tomava na cachaçinha. Na cachaça ou depois de tomar a cachaça? Não, misturava junto. Misturava junto? Junto, é. Ah, já tomava o remédio é. E o... Não, você pegava junto. Uma cachaçinha boa, aí você pegava os tendão do carquejo e colocava dentro. Uhum. Colocava dentro, daí tampava ele e deixava lá uns 3 dias. Uhum. Aí, passados uns 3 dias, sei lá, a cachaça estava verdinha. A gente tomava. Então, é muito bom para a saúde. É bom. Pro fígado. É muito bom. É, já tomamos dois juntos, né? É, que horror. Entendeu? Aí nem a cachaça faz mal pro fígado, nem o carquejo também. O carquejo faz bem pro fígado, né? O carquejo faz. Ô, Valdomiro, e caçar? Vocês caçavam ou não? Mas pode falar sobre caça aqui? Pode, porque teve... Olha, eu acho que... Naquele tempo era permitido caçar. É. Mas a gente caçava para comer, Chico. Hoje é uma caça, entendeu? Fazer até maldade, entendeu? Pra que caçar os pobres bichinhos, né? Mas e... Os índios caçam pra quê? É sobre o único meio de sobrevivência que ele tem. E... Se nós fosse igual os índios, não precisava a polícia ambiental ficar correndo atrás de ninguém, não. Uhum. Não é isso? Mas, voltando ao assunto, eu acho que a maior diversão que a gente tinha, diversão entre aspas, né? A maior diversão que a gente tinha, assim, de... Afora o trabalho, né? Afora que... o trabalho, era caçar. Nós caçava muito. É. Caçava o quê? Tatu, principalmente tatu. Tinha muito. Caçava com físico ou com cachorro? Não. A gente tinha os cachorros, né? Os cachorros corriam. Aí o tatu encovava, né? Ele entrava dentro do buraco lá. Aí a gente ia abrir uma borda do buraco maior. Assim, aí botava a gaiola. Ela tem uma tampa aqui que faz isso aqui, o tatu. O tatu vem de marcha ré ou de frente, ela faz isso aqui, ó. E não volta, né? Aí ela fecha. E ele não sai dentro, né? Então era com gaiola que vocês caçavam? Gaiola. Quando o cachorro não pegava na corrida, né? Tá, às vezes pegava na corrida. É, pegava na corrida às vezes. Mas era só tatu também. Era mais tatu que caçava? Era pegar só tatu. Uhum. É, outros bichos a gente não tinha o cachorro apropriado. Por exemplo, a papaca a gente não tinha. É, viado, né? A gente não tinha o cachorro viadeiro. Tem que ter os cachorros certos. Adequado, é. Ah. O tatuzeiro, o paqueiro e o viadeiro. Ah, né? Olha só. É, tem os cachorros certos, né? Joga qualquer cachorro pra pegar qualquer. Não é, não funciona. Nem todo cachorro aceita toda a caça. Uhum. Ele tem a caça dele. Tá certo. E você treina ele pra isso. E escuta, o benzedor não tinha, não? Você não lembra? Ah, eu não lembro. A minha mãe falava sendo uma benzedeira que tem perto de casa lá. Mas você não lembra de ter ido nem. Não, eu nunca fui. Nunca fui, não. Nunca precisei, não. Você falou que uma das poucas diversões que você tinha era caçar. Ah. Mas vocês não iam em festa também? Ia, a gente ia em festa então, também. Isso era diversão. Não, mas isso é de vez em quando, quando era época de festa mesmo, né? Era muito raro, então? Ah, uma vez por ano. Uma vez por ano? É uma vez por ano. Era a festa do Divino, né? Que tinha lá em Redenção da Serra. Uma festa muito bonita, né? Festa do Divino. E...
Era só festa do divino que a gente ia. Ninguém tocava, e vizinho não tocava, cantava. É, final de ano vinha o pessoal do... Como é que é? Folia de Reis. Folia de Reis, meu pai gostava muito. Mas ele não tocava nem cantava. Não, não, meu pai não. Só recebia na casa. Só recebia o pessoal, né? Que era tudo conhecido nosso, né? Uhum. E... aí tinha um outro santo também. A gente era duas SES que a gente ia. Era o santo era... do bairro lá, não? Não. É porque a turma usa aquele pano branco assim, negro. E uma capa assim, preta assim, em cima assim. Que é devoto de São Benedito. É de São Benedito. São Benedito. Era. São Benedito e o Divino, o Festo Divino. E São Benedito tinha congada, Moçambique, não? Tinha, Moçambique, Moçambique. Moçambique. É, Moçambique, era. Era legal pra caramba. A turma colocava aquele chocalho no pé, né? Isso. Na frente da perna, assim. E os caras batiam o pé assim, e aquele chocalho batia, era legal. Eu gostava daquilo lá. Ô, Valdomiro, quando você morava com seus pais, o que você imaginava da sua vida, assim? Como que ia ser seu futuro? Ah, cara, eu pensava ser alguém na vida, né, cara? Assim, ter uma vida melhor que meu pai me deu pra mim, entendeu? Ajudar minha família. Eu pensava assim, né? Crescer na vida, né? E o que que significa crescer na vida pra você? Ah, crescer na vida é você ter uma vida tranquila, sossegado, de paz, ter um dinheiro no bolso, um carro bom pra andar, um sítiozinho próprio pra criar, plantar, entendeu? Uhum. É isso que eu queria, é isso que eu queria na minha vida, só isso, mais nada. Uhum. Não queria ficar rico não, poder rico não, comprar jatinho, Ferrari não, não quero não. Não serve pra mim não. Não, né? Essa vida não serve pra mim. Ô, Valdomiro, e namorar, como que era, né? Rapaz, esse negócio de namorar... Nós vamos falar as partes mais interessantes, né? Namorar naquela quando época... Vocês namoraram... Não, tava bom. Eu não já vou. Ninguém, não. Vai lá ver nosso pudim. Namorar era um perigo na época, viu? É. Era. Os pais das meninas eram assim, era, cara. Mas e como que era namorar naquela época? Pegava na mão, dava beijo? Que beijo, o quê? Não dá beijo, não. Beijo, o velho passar a mão no facão e cair pra cima. Ah, é? Era. Era difícil, cara. Nossa. Mas e como é que você interessou em alguma menina? Ou naquele tempo você ainda não tinha mexido com essa parte aí? Ah, eu, na verdade, como era muito difícil, assim, a gente gostava, sempre gostava de uma menina, ela se interessar pra gente, interessar pra ela, mas assim, só troca de olhar, só, entendeu? Namorava assim, como se fosse só por telefone, como diz hoje, no caso, mundo moderno até hoje, né? Uhum. Então era mais ou menos assim. Agora chegar lá no pai da menina, pedir a mão dela em namoro, eu não tinha coragem não, cara, porque o velho era bravo. O seu pai era bravo? Não, o pai da menina, às vezes. Da menina e também. Meu pai também era. Os dois eram bravos. Era, nossa, o meu cunhado chegar a pedir a mão da minha irmã em namoro, uhum. O velho já tava com a mão no cabo de rei ali, pra ver se o cara falava alguma palavra errada, uhum. E já comia no cabo de rei, o velho era bravo. Sim. Mas e assim, você saiu da casa dos seus pais com 18 anos, por quê? Ah, cara, que a gente tem que... Passarinho, ele cresce, cria asa e voa, né, cara? É o ciclo da vida, né? Uhum. Aí eu fui pra São Paulo. Tentar a vida em São Paulo. É. E São Paulo, o que significou na sua vida? Ah, que é uma terra de louco, né, cara? Não gosto de São Paulo até hoje. É. Eu aprendi muita coisa boa lá. São Paulo trouxe grandes benefícios pra mim. Que eu fui trabalhar numa empresa ali em Redenção mesmo, né? Aí, primeiro você foi pra Redenção, não foi pra São Paulo então? Não, lá em Redenção. Na Redenção eu comecei, começou a minha ida pra São Paulo. Ah. Lá começou tudo. Então o que aconteceu? Eu trabalhei numa empresa lá em Redenção que mexia com o negócio de eucalipto, né? Cortava eucalipto pra ir pra fábrica. Daí, o que aconteceu? O cara me convidou pra ir pra São Paulo. Esse cara falou, você tem que sair daí, você fica aí trabalhando nessa empresa aí, se esfolando, pegando só no pesado. Para com isso, não dá certo não. Falou pra mim, né? Você tem futuro. Eu falei, mas o que você vai proporcionar pra mim? Você vai pra São Paulo comigo. Aí eu fui pra São Paulo. Foi lá em... no Imirim, em São Paulo. Aí fui lá, eu comecei a trabalhar como um ajudante de máquina. Eu que fazia lubrificação, a parte de limpeza e conservação, guindaste, né?
E aí eu comecei a operar. Já pegava bem pouquinho assim. Comecei a pegar uns pouquinhos, mas também gosto, né? Pela parte de operacional da máquina, né? Aí foi rápido, quando foi com 6 meses me classificou como operador de máquina, né? Operador de guindaste. E aí de lá eu fiquei bastante tempo, fiquei uns 2 anos trabalhando só lá. Você por acaso voltou para a roça depois ou nunca mais voltou para a roça? Não, eu não voltei para a roça mais. Nunca mais? Não, não. Caiu, botou o pé na cidade, é. Nunca mais voltou. É, aí essa empresa que eu trabalhava, ela quase que faliu na época, ou sei lá o que aconteceu. Aí eu peguei e caí fora. Aí eu fui trabalhar num caminhão, entrei numa empresa trabalhar com caminhão. É, aí fiquei viajando uns tempos. Uhum. Aí depois eu... Aí surgiu conheci uma pessoa, né, que era cliente da minha ex-mulher. Ela trabalhava na Petrobras. Aí ela pegou um currículo meu, entregou na Petrobras, o cara aceitou meu currículo, mandou me chamar. Aí eu fiquei de 2007, de 2007 a 2015, só dentro da área da Petrobras. Aí em 2015, houve essa nuvem negra, né, que fala, da Petrobras. Aí 2015 pra cá, só bicando, bico daqui, bico dali, bico dali, bico de cá. Hoje. Eu vou me transformar num tucano desse jeito, tanto bico. Gente, Baiana, diga. Agora. Agora é eu? Eu queria que você estivesse aqui. Não, não é você não. Ah. Eu queria que você estivesse aqui, porque agora eu vou perguntar pra ele. Valdomiro, como que você conheceu a dona Alexandrina? Oh, meu Deus. E agora, Valdomiro? Ela aqui do lado, você vai ter que contar a verdade. Não, eu falo a verdade. Não tem, não posso. Não tem por que esconder nada, não. Bom, eu já trabalhava ainda estava trabalhando ainda, né? Na Petrobras. Aí eu me separei da primeira mulher minha. Né? Meu filho já quase que de Marró, já, né? Os dois filhos que eu tenho, a Betânia e Bernardo, que eu tenho na minha vida, duas peças raras que eu tenho na minha vida. E eu vim morar aqui, quase que em frente à casa da Alexandrina, né? Eu morava ali do outro lado da rua. Você foi morar sozinha? Sozinho, sozinho. Eu tinha muita amizade com o seu Pedro, o falecido esposo da Alexandrina, né? Eu tinha muita amizade com ele, ele era uma pessoa, pra mim era uma pessoa muito especial, bacana, tinha o maior carinho pela pessoa dele, né? Um cara muito bom. E ele gostava muito de mim. Aí eu peguei muita amizade com ele e eu tinha amizade com a Alexandrina também, né? Tinha amizade com a Alexandrina, pra mim era tudo. Pra mim, os dois eram uma família pra mim, né? Ela dava risada, eu conversava com ela, conversava com o seu Pedro, conversava comigo, ela conversava comigo. A gente vivia uma vida assim, normal, tranquilo. Aí o seu Pedro veio falecer, né? Foi quanto tempo, né? Três meses. Três meses depois do seu Pedro. Faleceu. Depois de 3 meses que o seu Pedro faleceu, mesmo morando aqui, eu morava aqui, né? Não, tava morando aqui. Já mudou de lugar, já. Já é. Aí eu mudei pra outro lugar, mas aqui na mesma rua, né? É. Só que lá, mais lá na frente. Aí, mas sempre eu tava aqui. E devido a ela estar chocada, o que aconteceu e tal, né? Você vinha confortar ela? Eu vim confortar ela. Entendeu? Então, Valdomiro, mas a pergunta que não quer calar. Quando que você sentiu a primeira vez que podia ter alguma coisa entre vocês? Calma que eu chego. Qual foi esse momento? Calma que eu chego. Isso é muito importante, Valdomiro. Pera aí, calma que eu chego. Ah, não posso falar de uma vez. Falando assim, o cara praticamente tá louco, Alexandrina. Sim, então vai na sua velocidade. Que, né? Que nós somos dois apressados aqui. Aí, eu já tinha falado logo. Eu já. Eu não posso falar? Pode. Tá pode, mas depressa. É. Aí eu comecei, né, a bater papo com ela e tal, ela muito triste do caso que aconteceu, tal, não sei o quê. E foi indo. Aí ela pegou, eu peguei e falei pra ela assim, ah, mas uma mulher que nem você, você não pode ficar sozinha. Você tem que arrumar alguém pra você. Mas sim, sabe, falando assim. Como amigo. Sem maldade? Sem maldade. Não, nunca achei que você tivesse maldade com ela, mas sem segundas intenções. Ela falou assim, quem é que vai querer eu?
né, já sou, né, não sei o quê, papapá. É, viúvo de agora de pouco tempo, eu falei, mas já tem alguém que quer. Quem será? Daí, quem será? Aí eu peguei e falei, eu joguei, não. Jogou um cacho de banana verde inteiro. Eu falei pra ela, eu tô sozinha, sozinho no mundo também, não tem ninguém. A única coisa que eu tenho, dois filhos que eu tenho, já são quase que de maior. Sou separado, livre, desimpedido. E você tá sozinha? Eu conheço você, sei quem você é, você sabe quem eu sou. Por que que a gente não fica junto, nós trapos. Dois? Nós dois não fica junto, nós dois. Um dando apoio um pro outro. Ou seja, você foi aquele que tomou a iniciativa e propôs a relação, é isso? É, eu vi que eu também ela tava, né, assim, meio que quase que caindo do meu lado também. Ah, você sentiu que o terreno tava propício. Não tá. Aí foi... E aí você não tem, não é verdade? Mais ou menos. Mais ou menos, vai. Então vai, que aí eu ele agora. Aí eu depois falei assim, eu não posso dar um abraço nela aqui, dar um beijo nela aqui, no meio da rua. Ah, tava na rua, isso? É, ali na beira da calçada. Ah, eu não você posso não entrava isso, na casa não... antes? Você não... não, não entrava não, eu era sozinha não. Sozinha não? Não, não depois entrava, que não. Viu o vô, não. Vô? É, não. Eu não entrei aqui não, daí não entrei mais não. Homem de respeito. É, certo. Não, e outra, respeitava a pessoa dela também. O luto, todo mundo fica falando, ah, já colocou outro homem dentro de casa. Uhum. Coisa ridícula. Né, e eu fico meteu o pau nela. Entendi. Que a língua do povo, né, já viu, né, o veneno. Daí eu tive uma ideia, eu falei assim, eu vou pedir água pra ela. Se ela fez água pra mim... A água era truque então, gente! Aí eu peguei e falei assim, Alexandre, deixa eu ter uma água aí. Ela falou assim, tenho. E ela caiu na bobeira, entra aqui pra você tomar água aqui. Não, caiu na bobeira não, ela entendeu. Você entendeu? A sua linguagem. Eu não entendi. Aí eu tomei água, dei um abraço nela e caí aqui um beijo nela. Pronto. Alexandrina, senta lá do lado dele que agora nós vamos falar. Já que vocês estão juntos, né? Já que ele tomou da água. Senta lá. Alexandrina, você confirma essa traição do Valdomiro? É isso? Eu confirmo essa traição do Valdomiro. Que bonitinho. Bonitinho. Vocês foi parecem... assim mesmo. Foi assim mesmo? Foi não, assim mesmo. Dois pombinhos. Não, foi traição. É junto o último foi agradável. A versão. Não é traição, gente. Imagina. A versão. Você falando de traição? É, não, a versão. Acho que você entendeu errado. Vocês estão juntos há quanto tempo, então, gente? Ah, faz 4 anos, né? É, 4 anos. Uhum. 4 anos e meio. Não. 4 anos e meio. Quatro anos e meio. Não, é junto mesmo? Você tava com seu... Se seu Pedro fez agora 5 anos que, fala, que ele faleceu... É quase 5, então. É, né? Quase 5, é. É, quase 5 anos. Tá certo. É. Então, o Valdomiro, na Alexandrina, o que interessou mais? A coisa que mais te desperta e faz querer ficar junto com ela? O que que é? Ó, Chico, é o seguinte, eu vejo a pessoa, eu não vejo se a beleza... Eu sou brava. Eu não vejo se a beleza da pessoa o fora da pessoa, entendeu? Por fora da pessoa, eu vejo por dentro da pessoa. Uhum. E eu sempre admirei as pessoas trabalhadeiras, guerreiras, que sofrem e não reclamam, entendeu? Uhum. Às vezes passa até pro bobo, né? Bobo, sim. E dá risada, tá tudo certo, tá tudo bem, entendeu? Não reclama de nada. E sempre trabalhadeira, honesto com as pessoas. Não é uma pessoa traíra, entendeu? Trairagem não existe dentro dela. Então eu gosto muito desse lado. Eu admiro muitas pessoas assim, tá? É isso que me cativou mais, foi isso aí, dela ser uma pessoa trabalhadeira, honesta. E o que ela tem de falar, ela fala na cara da pessoa, não fica por detrás, não fica falando não, sabe? Eu gosto muito disso. E você, Alexandrina, nele, o que que interessou? Fala a verdade. Eu vou falar, mas... Eu sei que você vai falar. Pode falar. O que interessou é que ele é calma, ainda mesmo que eu sou um pouco brava. Então tem dia que eu tô brava mesmo. Mas ele não, ele é tranquilo. Por isso que eu gosto dele, porque ele é assim, aquela pessoa, mesmo que eu esteja brava, ele não explode, ele é calmo, é tranquilo mesmo. Ele amortece seu golpe. Aí eu vou brigar com ela. Vou brigar com ela um dia, discutir feio, que queria até pôr a mão nela, maldade.
eu prefiro pegar meus panos de bunda e ir embora. Por que, que eu vou maltratar ela? É. Se ela sempre fez o bem pra mim, então eu não posso fazer o mal pra ela, nunca. É. E o pior defeito dela, qual é, Valdomiro? Eu. O pior, eu posso falar? Pode, eu tô perguntando, eu não sei se você quer falar, né? Eu acho que ela, eu acho o seguinte, tipo, não que eu seja, não que eu não seja mão aberta, eu sou mão aberta também, até demais, até levei até prejuízo por causa disso, já, muito prejuízo por causa disso, entendeu? Mas às vezes ela abre mão por pessoas que nem merecem, entendeu? É, sabe que a pessoa tá tirando proveito dela e ela não tá nem aí, ah, tá tudo certo, tá tudo bem, entendeu? Pessoas que às vezes pisa nela e ela não sabe falar não pra ninguém. Isso às vezes se torna, não fica bem pra ela, não é bom pra ela. Porque você tem que saber falar o não na hora certa, pra pessoa certa, e o sim pra pessoa certa na hora certa. Ela não, pra ela, entendeu? A pessoa tá vendo que a pessoa tá tirando proveito, ninguém não fala nada, não fica quieto. Eu falo. Então você acha que é ingenuidade ou medo de falar? É ingenuidade. É muito a simplicidade da parte dela. Por isso que ela assim, entendeu? Ok. É. Pior defeito do Valdomiro, Alexandreira. Tá difícil escolher? Não. Eu acho que ele não tem defeito. Aí, entendeu? Ah, Alexandre, não. O pior defeito Todo mundo tem defeito. Acho dele é ele ir pro bar. É que eu não gosto. É te deixar sozinha. Às vezes ele deixa. Tu não liga não, hein? Não vai ligar não, né? Não. Tá desligado. Tá ligado. Não, às vezes ele deixa. Mas às vezes ele demora. E às vezes eu tenho que ficar ligando pra ele. Valdomiro, onde você tá? Vem embora. Onde que você tá? É isso que eu não gosto. Mas você sabe que eu não vou por longe. Tô sempre aqui perto. No máximo tá uns 100 metros de distância. Qualquer coisa pega um laço e juca. Mas só isso aí. Só isso aí. Legal, gente. E aí, e os planos para o futuro? Os planos para o futuro? Os dois. Você vai falar, depois ele fala também. Se Deus quiser, eu quero um carro. Pra eu ir pro carnaval em São Luís. Olha só. Só isso, Alexandrina. Só isso. Ah. Não, quando eu falei planos para o futuro, os dois, assim, os planos que inclui o outro, você entendeu? Que tem que ter o outro junto. Eu e o Valdomiro. Tipo assim, quero viver com ele para sempre, entendeu? Ah, tá bom. Esse plano que eu tô falando. Então, quero viver... Quero um homem para cuidar da minha roça, quero um homem para ficar ao meu lado sempre, toda noite, para dormir, essas coisas. Lavar panela por isso. Quero um homem que não abandone minha cozinha. Também não, né? Agora não. Não vai abandonar não, né, Valdomiro? Não. Vai continuar lavando minhas panelas. Ué, se eu não tenho coisa melhor pra fazer, essa será a melhor coisa que eu vou fazer. E fica comigo até o fim da minha vida. Bom, gente, não, o filme está maravilhoso. Agora só falta... O quê? Aquele. Não precisa beijar. Pode ser abraço. Legal, gente. Um abraço. Tá casando, ó. O Padre Chico. Quem não tem Padre Alessandro, casa com o Padre Chico. Interessante, ele faz até casamento. Pior que eu faço mesmo, viu, gente? Discretamente, como não quer nada, né? Vamos comer o bolo do casamento, gente? Vamos comer o bolo.